coisa linda. Atravessando o rio bem no rasinho. Ó. Bem de boa. A bichinha, o filhotinho, ó. Chegar muito perto para não espantar ela. O filhotinho afundou. Coisa na língua de fora. Estou trombando um pau aqui. Deixa a bichinha embora. A gente já tá querendo descer na carreteira. Tá puxando aí, ó. Vai descer a pedra.